Olá pessoal, eu sou o Ricardo e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E bem pessoal, neste vídeo pessoal vou-vos trazer várias novidades aqui na minha conta. Bem pessoal, primeiramente queria-vos só dizer aqui pessoal eu consegui mais 3 brawlers na classe 25. E bem pessoal, esses 3 brawlers foram foi aqui o Eugênio, ok pessoal, foi aqui o brawler Eugênio. Outro brawler pessoal, que eu consegui então chegar à classe 25 foi a Tara, ok pessoal, também foi aqui a Tara. E pessoal, por fim, o último brawler que eu então consegui chegar à classe 25, pessoal, foi então aqui o Corvo, ok pessoal, foi aqui o Corvo. Como vocês sabem pessoal, no último vídeo conseguimos então chegar aqui com o Watson na classe 25, mas pessoal, então consegui com estes 3 brawlers chegar à classe 25. Bem pessoal, outra coisa que eu vos queria mostrar aqui na minha conta, bem pessoal, como vocês sabem, há pouco tempo ganhámos aqui um desafio aqui no Brawl Stars, ok pessoal, tivemos aqui então um novo desafio aqui no Brawl Stars. E bem pessoal, este desafio foi então pessoal aqui o desafio pessoal da Master League, desafio especial, e que podem estar a ver pessoal, então eu consegui 9/9 vitórias, ok pessoal. Portanto, eu tive apenas uma derrota, e essa derrota foi aqui logo na primeira partida, que eu fui sem querer uma partida, e então pessoal, depois fui com uma equipa, e consegui pessoal então completar aqui o desafio sem mais nenhuma derrota. Não se esqueçam pessoal de me dizer, então pessoal, se conseguiram ou não ganhar aqui este desafio, portanto pessoal, comentem aí embaixo se então pessoal conseguiram chegar a ganhar este desafio da Master League. Eu achei um desafio fácil, achei bastante fácil pessoal, e aqui num dos modos que eu mais gosto de jogar, que é aqui então pessoal, aqui o Futebrawl. E bem pessoal, então a última coisa que eu vos queria dizer neste vídeo pessoal, é que então pessoal, como podem estar a reparar pessoal, estamos aqui quase a atingir pessoal a meta dos 32 mil troféus, ok pessoal? Portanto estamos mesmo muito perto, e neste vídeo então pessoal, vou então tentar chegar então aqui aos 32 mil troféus. Como podem estar a ver pessoal, neste momento eu tenho 31.985 troféus, e neste vídeo pessoal, vamos então tentar chegar aqui aos 32 mil troféus e abrir a caixa grande e também pessoal, a mega caixa. Bem pessoal, bora lá então pessoal, chegar então aqui aos 32 mil troféus, vamos tentar chegar lá pessoal. Neste momento já estamos então pessoal a 3 troféus de chegar então a essa meta, e bem pessoal, para tentarmos chegar pessoal a essa meta, vamos então jogar aqui com a Bibi, ok pessoal, vamos já com a Bibi e vamos pessoal jogar aqui no mapa Lagos Ácidos, ok pessoal. Bora lá então aqui para a partida pessoal, vamos jogar aqui no modo combate, e bora lá pessoal, precisamos apenas ficar então pessoal em quarto lugar aqui nesta partida. Então bora lá pessoal, se vocês estão a ver este vídeo é porque então pessoal eu consegui chegar então aos 32 mil troféus. Bem pessoal, vou tentar ir ali para o meio, não sei se vou conseguir. Bora lá pessoal, vou tentar pelo menos, ok, vou tentar, espero que ninguém venha aqui para o meio. Bora lá pessoal, temos aqui as caixas todas para nós, ok, bora lá pessoal, temos a caixa todas aqui para nós pessoal, bora lá. Este é o primeiro que é fazer equipa, vamos dizer que sim, ok. Bora lá pessoal, vamos tentar também pegar aquela caixa novamente, ok, aquela caixa que estava ali no cantinho, vamos tentar pegar, ok pessoal. Acho que agora o pessoal vai fazer equipa comigo. Bora lá pessoal, aqui muita gente pessoal, aqui em cima faz muita equipa, ok pessoal, o pessoal faz mesmo muita equipa. E bora lá então pessoal, vamos tentar jogar com calma, ok pessoal, e tentar então ficar em quarto lugar, ok pessoal. Pelo menos ficar em quarto lugar pessoal já não era nada mau. Eu não sei se tem aqui algum brawler, ok, não sei se tem aqui algum brawler, deixa eu ver se tem aqui algum brawler. Ok pessoal, não tem aqui nenhum brawler, boa. Bem, vamos ficar por aqui pessoal, vamos tentar pelo menos ficar em quarto lugar, como eu já disse. Estamos neste momento pessoal com 5 power-ups, ok, bora lá. Temos aquela prima ali no meio, eu não sei se temos aqui alguém, eu acho que não temos ninguém, ok, não temos ninguém. Bem pessoal, temos ali o Lu pessoal, eu adoro aquela skin do Lu, aquela skin do Lu também é muito top. Bora lá pessoal, não vamos matá-los, vamos tentar fazer equipa com eles. Bora lá pessoal, vamos tentar fazer equipa com eles, não sei se querem fazer equipa, ok, bora lá. Bora lá pessoal, vamos tentar fazer aqui equipa, ok, eu não sei se querem fazer equipa, muito provavelmente nós não querem fazer equipa. Bem pessoal, o que eu vou tentar fazer pessoal, vou tentar vir aqui para baixo, pelo menos não morrer. Ok, bora lá pessoal. Bem, o pessoal, como podem ver pessoal, aquele Lu e aquela Tara estão a fazer equipa. Bem, vou ficar um bocadinho mais por aqui, espero que eles matem outros brawlers e não a mim. Ok pessoal, aquele Lino vai matar o Alprim, ok, não conseguiu matar, mas daqui ele irá matar, acredito eu. Ok, bora lá pessoal, ok, conseguimos então ganhar aqui a nossa... Ok, bora lá pessoal, aquele Lino vai morrer, será? Ok, vamos ver se aquele Lino morre. Ok pessoal, o Lino não morreu, bora lá pessoal. Ok, bem, temos aquela Tara ali no meio pessoal, bem, eu vou tentar ficar aqui em quarto lugar. Ok, bora pessoal, só falta mais um pessoal. Bora lá, só falta mais um. Só precisamos mais que mais uma pessoa morra. Bora lá pessoal, ok, boa pessoal, conseguimos, boa pessoal. Conseguimos então pessoal, ficar aqui pelo menos em terceiro lugar, ok pessoal. Bora lá, vamos ver se temos aqui a Tara, ok, a Tara está ali. Ok, bora lá pessoal, vou tentar ficar aqui nesta zona. Ok, aquele Lino vai rushar para aqui para este lado. Ok, bora lá. Vamos ver se aqui, ok, vou rushar agora para cima do Lino. E bora lá pessoal, bora lá, ok, boa. Boa pessoal, consegui matar então aqui o Lino. Bem pessoal, agora vai ser complicado de matar a Tara. Agora vai ser complicado matar a Tara pessoal, que eu não tenho um acessório. E bem pessoal, vou tentar matar pessoal, mas acho que não vai dar. É pessoal, acho que não vai dar, deixem-me tentar. Ok, e boa pessoal, conseguimos. Boa pessoal. Muito top pessoal, conseguimos então pessoal chegar aqui. Então pessoal, aos 32 mil troféus. Bem pessoal, conseguimos. Não estava à espera de ficar em primeiro lugar, mas conseguimos pessoal. Aquela Shelly no bom um bocado, mas enfim. Bora lá então pessoal, vamos voltar para a tela inicial. Ok pessoal, mais 10 troféus. E agora sim pessoal, vamos voltar e ver então o momento em que vamos chegar então aos 32 mil troféus. Bora lá então pessoal, e
Finalmente, pessoal, 32 mil troféus, ok, pessoal? Mais uma meta atingida aqui no Brawl Stars. E bem, pessoal, não saiam do vídeo porque vamos então abrir aqui a caixa grande e também, pessoal, a meia caixa. Pessoal, lembrando que os Brawlers que me faltam neste momento é o Leon e o Buzz, ok, pessoal? Portanto, eu posso ganhar um dos dois. Bora lá então, pessoal. Vamos então abrir aqui a caixa grande. Ok, bora lá, pessoal. Caixa grande. Pelo menos um acessório, pessoal. Pelo menos um acessório. Já não era nada mal, ok? Não piscou. E agora sim, pessoal. Vamos para a meia caixa. Vamos rezar, pessoal, para que venha então 6 itens para ganharmos alguma coisa. Bem, bora lá, pessoal, ok? Ok, não, pessoal. Veio 5. Vamos então abrir isto rápido. E bem, pessoal, bora lá então. E bem, pessoal, não ganhamos nada então, pessoal, aqui nesta mega caixa. Bem, pessoal, espero que tenham gostado deste vídeo. Bem, pessoal, neste vídeo então, pessoal, chegámos aos 32 mil troféus, pessoal. Mais uma meta atingida aqui no Brawl Stars. E bem, pessoal, também neste vídeo então mostrei-vos aqui o meu progresso então aqui neste desafio, ok, pessoal, da Master League, onde conseguimos então as 9 vitórias. E bem, pessoal, espero que tenham então, pessoal, gostado deste vídeo. Antes de irmos ao vídeo, pessoal, queria só atualizar, pessoal, que bem, pessoal, estou aqui no patamar 40 aqui do Brawl Pass, ok, pessoal. Para quem não sabe, pessoal, no final, quando eu terminar este Brawl Pass, eu vou então, pessoal, fazer uma live a coletar em live todas estas recompensas, ok, pessoal? Portanto, vamos ter então em live aqui uma mega abertura, pessoal, aqui do Brawl Pass, ok, pessoal? Portanto, eu vou comprar o Brawl Pass com vocês e vou então, pessoal, coletar tudo desse Brawl Pass. Relembrando, pessoal, que nos faltam liberar ainda estes dois Brawls, ok, pessoal? Não conseguimos liberar hoje naquela caixa grande e naquela mega caixa, mas pode ser, pessoal, que na live consigamos então, pessoal, desbloquear o Leon, ok, pessoal? E o Buzz, pessoal, vamos coletar, obviamente, ok, pessoal? Porque eu vou coletar então o Brawl Pass. Bem, pessoal, este aqui foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Eu sou o Ricardo e fui!